Oi, amiguinhos e amiguinhas, tudo bem? Hoje estamos aqui para fazer um barulho. Não, hoje estamos aqui para a gente fazer tipo explorar a floresta encantada, né? Explorar a floresta misteriosa. Então vamos lá. A gente tá com o Luan, né? Oi, gente. Então aqui tem um caminho, olha. Olha ali, ó. Um caminho. E não é que a gente, antes da gravação, ouviu um barulho? É, deu um passarinho. Não, com certeza não vou acreditar, mas a gente ouviu mesmo, juro A mesmo. gente ouviu um barulho. Ó, olha aqui. Tem umas coisas aqui. Eu juro por vocês, gente. Eu acho que era de Olha, passarinho. passar. É? Eu acho que esse barulho era de tucano. Tucano? É? Nossa, eu nunca vi um tucano. Será que eu vou gravar um tucano? Tem lá alguma coisa? Olha lá. Tem um passarinho. Não sei o que é. Oh, parece um leão, né? Mas acho que não é, nem a pau. Nem a pau que tem um leão ali. Tem um cavalo. O cavalo? Olha, aqui tem várias coisas. Olha que legal. E tá com a bola de vôlei. Qualquer coisa tá pra nós fazer um piquenique. É, vamos. E se a gente vai montar um piquenique? Bora. Bora! Olha, Depois do almoço. A gente pode, ao invés de ir no parquinho fazer um piquenique aqui. Galera, a gente mudou a ideia do vídeo. E agora a gente vai fazer um piquenique. Só que vamos deixar isso pro próximo vídeo, né? Vamos começar a continuar com o nosso vídeo. Vocês ouviram? Mais tarde vai ter mais gente, porque a gente vai fazer o piquenique mais tarde, É. tá? Nossa, gente, é muito vídeo. A gente também tem o vídeo do Bob Goods, né? Oxe, olha. Armadilha. É uma armadilha. Olha. Pô, não pus aqui em cima porque vai ficar preso. Mas imagina. Eu já vi essa da armadilha. É pra passar animal. Sério? Sempre olha pro chão. Ai, eu tô com medo. Deu. Oi, se a gente for pra lá que tem um laguinho. Ali tem um lago. Bora. Você ouviu um barulho? Eu também ouvi. Eu tô ouvindo vários barulhos. Vamos lá. Nossa, eu pisei na armadilha sem querer, quase caí. Não tava gravando. Ainda bem que você não pisou no meio dela. Pois é? Pô, você não quer ir pra cá? Ai, meu Deus. Nossa, escorreguei. Não, vamos. Ai, ó, achei um pé de laranjeira. Laranja? Ou limão, não sei essas coisas. Vamos lá. Vamos no riozinho? Olha, aqui tem sol. Vamos lá. É, aqui, ó. Tem laranjinha. Ah, ó, dá de fazer um piquenique aqui com essa vista maravilhosa. Ah, aqui já tem dois. É, pra gente poder se defender, ó. Vamos lá pro laguinho? Bora. Gente, a gente tá voltando porque a gente vai... Você viu um lagarto? Não. Ah, tá? Nossa, eu morro de medo de sapo, gente. Meu Deus. Sapo eu tenho pavor. E não é por nojo, é por medo. Eu tenho medo. Eu tenho medo de lagarto. Me dá Lagarto. Lá, a gente viu um lagarto aqui na minha casa. Aqui na casa de videira. Se um lagarto... O quê? O que é? O quê? O quê? Isso daqui. Ah, é uma sacola. Ah, tá. Vamos lá pro riozinho? Bora. Onde é que é o riozinho? Olha, aqui tem uma... Tipo um... Ó, essas coisas. É uma pinha. É uma pinha. Não, é aqui, ó. É aqui que vai, ó. Gente, é aqui. A gente voltou, que a gente vai agora pra cá. Que tem um laguinho que tem peixe. Tem um laguinho com os peixinhos pequenos, uns vermelhinhos. Nossa, como é que a gente vai descer? Ah, é bem difícil de descer aqui, gente. É umas carpinhas chinesas. Pois é muito difícil de descer aqui. É bem perigoso. Olha isso. Não, pelo amor de Deus, como é que eu vou descer? Segura a Luan, é impossível. Segura a Não, deixa a bola lá, porque não vai dar. Não, só segura a bola um pouquinho. Tá? Luan, é impossível, você vai escorregar aí? Olha. Nem sei se tá gravando, meu Deus. Olha isso. Luan, é perigoso, não, calma. Pera. Luan do céu. Como é que eu vou descer com a bola? Me fala. Eu seguro. Olha isso. Meu Deus. Luan. Eu tô sendo arrastado. Ai, Luan. Luan, meu Deus. Meu Deus. Luan. Luan tá vivo. Eu vou te tacar a bola. Ó. Sério? Ó, eu vou te tacar a bola, ó. Vai. Pegou! Ah, agora é impossível eu descer. Sério, é impossível mesmo? Eu não sei. Ô, Eu vou te dar um atalho
Não, eu vou descer assim, ó, sentada. Eu vou descer sentada. Aqui, ó. Vem pra aqui, ó. Calma. Ai, vou cair. Meu Deus. Você não tem noção do que eu fiz. O quê? Pô, vem aqui, você ajeita e desce aqui. Não é impossível? Não, e se eu descer por ali? Ali é pior? Ali é pior. Pera, eu vou descer assim, ó. Não, calma. Eu vou dar um jeito, espera. Vou dar um jeito. Tênis é liso? Oi? Seu tênis é liso? É. Ai, meu Deus. Ah, então você não vai assim. Eu vou. Eu vou ser. Eu vou vir escorregando, gente. Ô, dá a mão, dá! Meu Deus, dá a mão. Dá a mão. Meu Deus do céu. Dá a mão. Vai ter um monte de bicho aqui, cobra, meu Deus. Sério, perigoso. Ô, dá a Lua da mão. Lua da mão. Lua do céu, vou cair, cara. Ô, Lua. Lua me deixou aqui. Olha isso. Ah, se você não conseguir descer, eu Ô, vou... Lua. Vem cá. É pra ir? Sim. Não, é pra você vir aqui me ajudar. Dá a mão. Eu vou pegar a tampa. Vem. Nossa, tacou. Vem. Ai! Meu Deus! Dá a mão, vai. Pera, calma, vai descendo. Nossa, minha perna tá doendo muito. Como é que a gente vai subir? Não sei. Ai, nossa. Pai do céu, me ajuda. Não sei. Vai, dá a mão, vai, corre. Não, Vai, é só bota o pé primeiro, sente. Bota o pé. Descer, olha ali a montanha que eu desci. Agora a gente tá indo aqui. Pai, aqui tem cobra. É sério? Claro. Mas tudo mato tem cobra. Pai, mas daí é perigoso? Ó, tô descendo. A bola deixou ali. Ai. Pô, pega um gato. Ó, ali ó, tem um riozinho. Tá cheio de peixe. Hã? Tá cheio de peixe. Pois é. A gente Vamos ver os peixinhos cristalinos? Olha lá. Gente, que medo. Pô, com ali medo. é mata. É, Aqui no Como assim? Matagal é lá. tá. Vamos lá. Meu Deus. Olha, subindo uma pedra. Vamos lá. Nossa, aqui tá muito sol. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Oh, olha isso. Se a gente cai aqui. Ai, meu Deus. Se a gente cai. Oh, será que eu não sou muito pesado pra isso aqui? Ai, meu Deus. Luan, meu Deus do céu. Eu não paro de falar, meu Deus do céu. Olha. Olha o rio. Olha os peixes. Que legal. Aham. Não, olha que legal a graminha bem cortadinha aqui. Olha. É o rio aqui. Que divertido que tá. Sabia que você vai pra cá e faz a volta na casa? Aham. Bora explorar. Nossa, eu tô tendo que me abaixar. Ó. Aqui tá meio escuro. Ai, eu me espinhei. Ai. O espinho. Vamos pra cá. Pronto. Tá muito perigoso. É, aqui tem um bicho. Tá no claro aqui. Só ninguém. Eu tô gravando no meu canal. É legal gravar isso, né? Que tá no floresta, né? Não tem Ó. Ó, gente, tem um rio aqui. Ó, tem nenhum peixe maior aqui. não. Ó, aqui tem um negócio. O que é isso? Ô, pai, a gente teve uma ideia de vídeo. Sabe o que é? Porque eu quero mostrar pro meu pai que talvez a gente faça um piquenique. Vamos subir. Nossa, olha. Tá tudo bem? Ó, tá subindo. Até que é de boa subir, eu acho. Eu já dei um pouco de trabalho, mas foi. É. Hã? Sim. Aqui eu não sei subir, pai. Meu Deus. Ó, aqui que a gente pode fazer o piquenique. Olha que legal que é aqui. A gente já tinha ido, a gente pode fazer um piquenique. É um lugar bem bom. Aqui, ó. Aí. A gente pode fazer aqui também, é legal? Aqui, ó. Vamos fazer, pai? Limão aqui, que eu pensava que era laranja.
Pode pegar aqui, que aqui tem lugar. É, vamos colocar. Tá bom. Deu? Tá bom. Ah, daí a gente... O peixinho tá pronto. A gente pode... Opa! Opa. A gente pode fazer um piquenique aqui, né? Em qual lugar, pai, que você acha bom fazer um piquenique? Mas você quer fazer um piquenique? Eu quero, achei legal a ideia. Vamos lá. Agora a gente tá voltando. Não, pera. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado e tchau, tchau. Tchau, galera. Foi muito legal, né, Lu? O que você achou? Foi muito bom. É, então eu adorei. Agora a gente vai almoçar. E como a gente falou, mais tarde vai ter mais vídeo com o piquenique. É, e do Bob Goods, né? É. Espero vocês, então. É. Super beijinho e tchau, tchau.